E aí galera dos Bitcoins, Bitcoin correndo com vocês com mais um vídeo. E aí galera, dia 1º feriadão que a gente tem hoje. Novidades aí no mundo das criptos. Estamos aí, segunda-feira. E estamos aí monitorando o mercado, trazendo notícias novas para vocês aí que acompanham o Bitcoin Hunter. Olha aí galera, como é que tá o mercado de criptocurso. Tem novidade aí pintando. Se liga só, Verge tá dando uma voltadinha aí, tá dando uma caidinha. O Bitcoin Hunter tá acompanhando aqui, monitorando, operando. E olha só, deu uma, tá voltando a subir, já tinha avisado, ó. Quem pegou aí semana passada, né, há 2 dias atrás, pegou a alta dele. Agora ele tá dando uma volta, um retornozinho, né, ó. Eu peguei alguns aqui quando tava em, no, no, é, ó, em 10,04 Satoshi. Vejam só que ele tá formando já um canal de alta, tá subindo. Ó, ele bateu quase lá em cima, né, ontem deu uns 40%, aí caiu. Só que agora é ficar ligado e esperar ele voltar, ó. Aí tá chegando um fundinho aqui, tá começando a fazer uma lateralização. Então pode ser que o VEG aí comece a subir de novo. Hoje ele tá caindo, tá fraquinho. Mas quem tá apostando aí, apostando que ele vai subir, é pegar agora na baixa, esperar a baixinha aí pra comprar negativo pra fazer lucro, né? Quando tiver 40% sem entrar, você vai entrar no topo. Então se liga, acompanha o Bitcoin Hunt, que essas dicas quentes aí. Não vai comprar no topo não. Então o VEG tá nessa situação aí, galera. O VEG tá aí. Tô posicionado em alguns verges aí, né? Comprei alguns aqui, tô aguardando o momento aí de vender. Tá subindo. Ó, ele tá no tendência de alta, né? Tá seguindo, continua na alta. Vejam só, eu tô aqui na Bittrex. É, um também que tá surpreendendo, galera. Outra moeda aí, já fiz dois vídeos falando. O Zé Classic, galera. O Zé Classic continua, voltou a subir de novo. Por favor, dá uma olhadinha no gráfico agora. Mas olha só, o Zé Classic tá forte, galera. O Zé Classic e o Zen Cash, pessoal. É as duas moedas aí, a dissidência aí do Zcash, né? O Z Classic e o Zen Cash. As duas estão fortes, galera. Estão forte mesmo. Tô aqui na Bittrex. Outra moedinha que eu tava tentando já começar a se posicionar é no ADA, pessoal. No Cardano e no Cardano e aqui no Stellar. Stellar Lumis também tá quente. Essa moeda tá forte. Mas beleza, olha aí, ó o Zé Classic aí, galera. Eu já tinha dois vídeos aí que eu praticamente tirei 400% de rentabilidade. Olha só, ele fez fundo e não quis cair, não. Não quis cair, não. Tá forte aí hoje. Abriu fortão também, ó. Tá seguindo, querendo buscar o topo lá. Se ele quebrar esse topo, ele vai forte, hein? Vou pôr no gráfico de 3 horas aí, ó. Olha só, tá vendo aí? Vamos tirar só uma linha aqui de topo. Ó, ele tá querendo chegar no topo de novo. Ele tá querendo quebrar esse topo aí, ó. Fez fundo, rejeitou, voltou a subir. Essa moeda tá querendo buscar o preço da pai dela, que é o Zcash, né? Esse é o Z Classic, galera. Z Classic, vejam só. O Z Classic, vamos lá no CoinMarketCap. CoinMarketCap. Vocês verem aí o valor dela. Olha aí, Bitcoin está dando subidinha, mas ele tá fraco ainda. Zé Classic, galera. Zé Classic e o Zen Cash. O Zen, não é o Zé Cash, é o Zen. Olha aí, ó. 37%, ó. Ó, o pump, continua. Ó, chegou a 100 dólares, tá vendo? No início do pump, 25. Eu peguei próximo de 50, olha só. Ó, ela fez, tá? Fez fundo, não quis cair abaixo de 80, não. Não deixou. Galera comprou, é. Tá subindo. 120. Sabe quanto tá o Zé Cash? Zé Cash tá 400. Olha o Zcash aqui, ó. A família do Zcash. Ó, Zcash tá dando subidinha hoje também. Zcash. Aqui, ó. Tá aparecendo 3 mil aqui. Doideira. Olha só. É 555 dólares o Zcash, galera. Essas moedas filha aí vão querer buscar ele, vão querer pegar na cola. Olha o Zclassic. Olha o Zclassic. Entendeu? Facinha de minerar também. Olha só. Né, eu vou tô colocando até no meu treinamento na área VIP lá, mineração do Zé Classic, do Zen Cash. E vou fazer umas aulas de trader também, colocar lá. Vai crescer agora o banco de conhecimento lá na área VIP lá, do treinamento do Bitcoin Hunter. Olha só, 120, galera, 120, ó. Passando, tá vendo aí, ó? Então vamos voltar pro gráfico aqui, ó. Então se liga nessa moeda, beleza? Bitcoin, galera, Bitcoin, que eu falei? Tá dentro no canal de baixa, tá abaixo da média de 200, ó. Bateu na 200 que tá querendo cair de novo. Ele subiu, hoje tá em alta, mas tá bem fraco ainda.
Vamos ver aí próxima semana o que acontece com o Bitcoin. Olha aí, Bitcoin que ele tá fazendo. Tá em tendência de baixa, uma tendência curta de baixa agora, pessoal. Tá subindo. O negócio é segurar em outras moedas aí, né? Outras moedinhas aí. Beleza? Novidades aí. Então, se liga no Zé Classic, galera. Zé Classic. Vamos ver aqui o mercado de criptocurrency aqui. CoinMarketCap. Vamos voltar aqui. Olha só. Então, o Ripple agora tá de ressaca, pessoal. O Ripple subiu demais. Ethereum tá forte. Fortão. Iota aí. Subiu demais. Tô ligado no Stellar Lumes, galera. Tô me posicionando no Stellar Lumes. Entendeu? Stellar tá na tendência bonita também. 32, dó, 32%. Esses dias fez mais ainda pra trás. Então ele tá numa tendência legal também. Beleza? A Bitconnect tá aqui subindo forte, 430 dólares já. Deixa eu ver se tem lucro aqui. 3 dólares. Fazer 10 aqui. Tem novidade da Bitconnect, galera. Vou passar agora a novidade da Bitconnect. Essa moeda sempre tá trazendo coisa interessante nova aí. Não sei ainda direito. Tô estudando o que que é. Olha só o que eu vou apresentar agora, galera. Olha aí, ó. Bitconnect X, galera. Aí, ó, Bitconnect X ICO, galera. Novidade aí na Bitconnect. Essa moeda tá trazendo novidade aí. Quando ela é forte, eu confio. Olha só, novidade. Vamos ver o que que vai ser esse Bitconnect X, galera. Não sei o que que é. Será que vai ser uma nova filha, uma moeda filha, igual tem aí? O Zcash, o Bitcoin. Uma moeda aí bomba que vai bombar. Atrelada a algum outro tipo de moeda. Vamos ver, novidade, galera. 8 dias, não tem nada falando ainda. Tô estudando aqui, tô correndo atrás de informação. Entendeu? Cheguei hoje, abri aí, ó, no meu time aí, na equipe que eu sigo, que eu faço parte. Avisaram dessa Bitconnect X aqui, ó. Vamos ver, ó. Seja parte do Cryptocurrency Movimento. Vamos ver o que que é, galera. Não tem aqui nada falando aqui, ó. Os links não estão habilitados ainda. Tem novidade aí, surprise aí, surprise pra galera que investe na Bitconnect. Vai login. Vamos ver, será que vai ser uma nova moeda? Uma nova mais ficar mais forte ainda, atrelada a alguma outra moeda, para tentar diversificar também, não ficar só amarrada no Bitcoin, né? O Bitcoin às vezes a Bitcoin é que é totalmente filha do Bitcoin, né? Bitcoin cai, ela cai também. Então se o Bitcoin quer entrar na tendência de baixa, ela vai entrar na tendência de baixa também. Entendeu? Hoje está em alta. Mas assim, às vezes para proteção, vai saber o que eles estão fazendo. É isso aí, galera. Ó, vamos ver o que que é essa Bitconnect X. Vamos ver essa X-Men aí, o que que é, galera. É isso aí, pessoal. Fica ligado no BitCorrente, liga o sininho, dá joinha, inscreve no canal. Sempre estou trazendo novidades aí, monitorando o mercado de criptos e oportunidades. Então, de novo aí, ó. Zé Classic, galera. Se liga nessa moeda. Agora ela tá no topo, né? Pode ser que ela dá uma voltadinha, mas se quebrar também vai explodir. Vai lá pra cima. E vamos ver o que que é o Bitconnect X, galera. E aí, um abraço a todos e até o próximo vídeo.